Cara, essa casa é sinistra, hein, mano? Demais, velho. Olha lá. Eu já vi isso que a gente veio nela, o negócio é meio pesado, hein? Então, cara, e aqueles gritos de mulher, cara? Você é louco, velho. Estranho, né, velho? Parecia grito de desespero, né? Então. Tinha alguma coisa que tava atacando, né, cara? Atacando eu, ou você, ou... Atacou mais o Henrique, né? Foi. E a casa, velho, sinistrona, hein? Você é louco. Galera, já vou contar a história pra vocês dessa casa. Mas pra quem conhece, ó, estamos aqui na casa do Capataz. Estamos chegando lá. Cara do céu, trampo pra chegar aqui, hein? Trampo, pessoal, a gente tá muito alto. Cara, quase não dá pra entrar na casa, Wellington. Cara do céu, olha que casa esquisita, mano. De dia dá pra ver os detalhes, né, velho? Sinistro, velho. Ó, tá caindo aqui o pilar. Tá com lanterna aí? Licença? Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Furacão. Seja bem-vindo a mais um vídeo de exploração. Galera, seguinte, estamos aqui na casa do Capataz. E hoje estamos retornando aqui pelo seguinte. A última vez que a gente veio aqui para fazer uma investigação, cara, estava eu, o Wellington e o Henrique. A gente passou um apuro aqui lascado. O Henrique foi atacado, né, Wellington? Vocês foram empurrados ali, né? Foi. O negócio foi estranho. Mas uma coisa muito esquisita é que tinha uma mulher chorando, meio que gemendo aqui dentro, aqui, né, Wellington? Sofrendo, né? É, parece gritos de sofrimento, choro de sofrimento. Cara, foi muito, muito esquisito. E o que acontece? Qual é a história aqui dessa casa do Capataz? Aqui nesse sítio aqui, o proprietário daqui era um cara que tinha muito dinheiro, ele era muito rico. E esse capataz, que era o cara que morava nessa casa, era o braço direito desse fazendeiro, desse poderoso aí. E o capataz estava saindo com a mulher desse fazendeiro. Até que um dia o fazendeiro descobriu que a mulher dele estava saindo com o capataz. Ele veio com os capangas dele aqui, armado, e matou o capataz dentro dessa casa. Eu não sabia se a mulher dele, o que tinha acontecido, mas pelo que a gente investigou, parece que ela morreu aqui, né, Wellington? Parece que ela foi assassinada aqui também. Também parece que pelos gritos. Junto, né? Parece que ela sofreu muito antes de morrer, hein? Então, galera, a gente vai fazer uma exploração aqui nessa casa aqui, porque a gente quer voltar à noite pra fazer uma investigação, demorou? Então já vai descendo o dedo no like, se inscreve no canal se você não for inscrito e bora fazer essa exploração na casa do Capataz. Galera, aqui, ó, era uma arinha. E, né, parece, né, Wellington? E deixa eu te falar, a primeira vez que eu e a Thaís veio aqui nessa casa, eu tirei uma foto de lá, daquela, eu tava de lá, sabe? Tirei uma foto pra cá. E por aqui, assim, ó, não foi na foto, foi no vídeo. Eu filmei, né, eu tava de lá, e a câmera filmou essa parte aqui, e os inscritos viram uma silhueta de uma mulher, eu não tinha visto. Aqui, caraca, velho. Depois eles falaram, Thiago, olha no minuto tal, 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 me mandaram print, mandaram foto. Eu fui ver, cara, realmente parecia uma silhueta de uma mulher aqui. E deve ser a mulher do fazendeiro, mano. Provavelmente. É a mulher do fazendeiro. Ela apareceu aqui, ó. Apareceu aqui. Esse canto assim? Isso. Pra quem lembra aí, pessoal, desse vídeo. É um vídeo bem antigo no canal. Quem é antigo no canal que assistiu esse vídeo aí, que lembra que, dessa silhueta. Porque muitos inscritos mandou a foto. Deixa nos comentários aí, cara. Você é louco, mano. Vamos entrar. A casa já tá infestada de cupim, Thiago. Ah, essa casa aqui tá lascada já, cara. Bora entrar aqui dentro? Bora. Licença, novamente. Cara, e aqui tem algumas roupas, ó, que não sei se parece ser de mulher, né? Será que poderia ser dela? Então, ué, tem uma coisa bem esquisita também, cara, porque foi lacrada essa
Essa janela, tá ligado? Né? Foi lacrada, mano. Por qual motivo será, velho? Então, não faço ideia, mano. Não faço ideia. Estranho, velho. E só essa janela? Só essa janela. A outra aqui não. Ó, mais roupa aqui de mulher, ó. Ué, parece que não tinha essa sua, pô, Elton. Ou tinha e eu não tô me recordando? Cara, eu acho que da última vez que a gente veio, Thiago, eu me lembro de ter visto algumas peças, velho. Eu não me recordo. Possa ser que seja mesmo. E provavelmente é dela, velho. Provavelmente é dela, cara. Até mesmo, pessoal, teve uma vez que a gente veio aqui de dia, eu e o Elton. E a gente acabou encontrando uns filhotinhos de coruja, lembra? O Elton? Coruja branca, né? É, a gente até levou pro sítio, porque a mãe dele e o pai dele morreu. E a gente acabou levando pro sítio. E depois a gente teve que levar ele pra um negócio de aves lá pra poder cuidar, porque não é igual um passarinho normal pra cuidar, né? É tipo, como é ave silvestre, essas né? coisas assim, né? Aí tem que ser levou ele num lugar onde era próprio pra ave, pessoal. Wellington, lembra que aqui também, ó, essa porta aqui fechou, cara? Lembro. Olha o tamanho dessa porta, mano. E essa cozinha aqui pegou cara, fogo, essa cara. Essa cozinha aqui é sinistra, velho. Essa cozinha aqui pegou fogo. Ó, ali tem marca de arranhado, mano. Ó, de dia é bom que dá pra ver, tá vendo? Aham. Uhum. Lá em cima no canto. É. Caraca, velho. Ô, Thiago, será que essa mulher não pode ter morrido queimada, velho? Então. É porque era grito de sofrimento, então, cara. Então, e esse quarto aqui, ó, tá tudo preto. Então, será realmente que... pegou fogo esse quarto aqui. Será que o marido dela botou fogo nela? Será que trancou ela aqui e botou fogo, véi? Esquisito, né? Ó, e essa casa aqui tem várias coisas marcadas, tá vendo, ó? Um monte de escrito, né? Um monte de escrito, cara. E aqui tem o quê? Aqui devia ser a entrada, né? É, devia ser uma entrada, né? E aqui é o banheiro, Elton. Cara, o banheiro era bem grande, hein? Bem grande. Uma coisa esquisita, ó. Que tá vendo? Que tem parte que tá branca, tem parte que tá azulado. Não é? Verdade. Verdade. Perto do teto ali, né? É. O que é isso aqui? Uma vassoura. Cara do céu. A gente tem que voltar aqui à noite, velho? Tem. Agora, o que eu fiquei meio confuso, assim, cara, é sobre esse choro, esses gritos de mulher, cara. Foi muito esquisito, não foi, Wellington? Foi. Foi, velho. Velho, mas eu tô achando, Thiago, que essa mulher morreu queimada, velho. Você acha que ela possa ter porque, morrido igual, queimada? Porque, igual, pegou fogo ali, os gritos dela, era grito de sofrimento. Parecia que vinha de lá os então. Gritos, né, cara? Parecia que os gritos vinham de lá. A gente estava aqui, pessoal, nessa parte aqui, ó, e escutava muito, muito sofrimento, assim, uns gritos. Nossa, chega a arrepiar só de lembrar. Vou deixar o link, né? É. Vou deixar o link na descrição, vai lá e confere pra vocês verem o que a gente tá falando. Cara, aquele vídeo, velho, foi uma noite muito assustadora, mano. Foi muito bizarro, né, Ué? Foi. Até na hora de ir embora, eu não me recordo certinho o que aconteceu, mas. É, a gente foi atacado e a gente teve uma dificuldade boa até pra sair daqui, né? Foi, você e o Henrique caiu ali, ó, vocês foram empurrados, foi um negócio bem esquisito, cara. Então, pessoal, eu não sei se era o que tava atacando, era o capataz ou a mulher desse fazendeiro. Cara, olha aqui, mano. Uma careta. Estranho, velho. Ele tinha filho, Thiago, será? Não, ele morava sozinho aqui, ele era amante da mulher do fazendeiro. Mas galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. A gente vai tirar umas fotos aqui dessa casa aqui. Analisar pelo seguinte, ué. Tirar foto talvez possa ser captura alguma coisa de dia pelas fotos, tá ligado? Vamos dar uma andada, tem aquele curral ali embaixo também, né? Dá pra gente dar uma olhada lá. É isso aí, pessoal. A gente vai encerrar por aqui. Os links estão na descrição, vai lá e confere. Vale a pena você ir lá e conferir esses vídeos aí, que foi muito assustador o que aconteceu. E a gente vai estar voltando à noite aqui pra investigar mais esse local. Talvez instalar mais câmeras, porque aquele dia a gente instalou uma câmera ali, não é? Talvez instalar mais câmeras aqui no local pra tentar arquivar mais o sobrenatural aqui dentro dessa casa. Isso aqui aí. Pra vocês. Demorou? Já fortalece no like. Se você não for inscrito, convido você a se inscrever aqui no canal.
E até mais.